maridinho tá dormindo lá na minha cama, né? Sem emborcou direto, sabia? Você quer que eu tire de lá? Como um trovão. Quer? Quer que eu tire de lá? Você quer o não, não falei por nada, não. Pode deixar ele lá à vontade, imagina. Aliás, ele embocou cedo hoje, né? Não, até que não. Hoje até que ele aguentou bem. Parabéns. Pois é. Agora, você trouxe aí o reboque pra rebocar o maridinho? Tá falando com ele. É, bem, não sabia desses teus dotes, não. Utilidade pública, agora. Nas ordens. O Ivan vai acordar às 4 da manhã, morto de fome. O estômago dele é um despertador fantástico. E às 7... Ih, só podia ver dela essa espécie de observação, não é, meu bem? Bom, com licença, eu tenho que fazer umas coisas porque a festa é minha, sabia? A festa é dela, a festa é minha, sabia? Dize-me com quem andas e dir-te-ei quem te acompanha. Né? Você acha? Eu acho. Ei, Chico, você tá me gozando? Eu? É, sei lá. Eu nunca sei quando você tá falando sério ou gozando. Aliás, você é um cara que eu conheço há muito tempo e não consigo entender. E aí eu fico meio desconfiada, né? Por exemplo, eu acho que você me acha meio burra. Eu acho até que eu fico mesmo meio burra quando eu converso com você. Mas eu não sou, não. Eu não sou nenhuma sumidade, mas burra também não, né? Quer ver só? Depois de um tempão sem estudar, eu fiz vestibular e entrei pra faculdade. Ah, é? É, pra faculdade de turismo. Antes disso, eu tinha feito um curso de história da arte e me saí muito bem. E além disso, há 10 anos que eu convivo com o Aquino, que é um cara inteligente, né? Você não acha? Acho. Vamos dançar? Não, fica com fome, eu vou comer. Não, depois você come. Agora a gente dança, tá? Não, eu vou comer agora. Ai, Aquino. Diz que é brincadeira, Dino. Olha, eu não sou cego, não, tá? Já faz um tempão que eu tô vendo você ciscando aquele bonitão, tá? Não é. Olha aqui, não é só pra mim, falar capotou, que você vai começar a se vulgarizar. Aquino, pelo amor de Deus, decididamente, dá pé. Ângela, come aqui. Esse aqui é o Aquino, você conhece? Aquino, essa é a Ângela, tua esposa. Se você quiser encher o saco de alguém, você enche o saco da sua esposa, tá bom? Siga em frente, porque comigo não dá pé. Querida, eu vou comer que eu tô com muita fome. Meu amor, com seu marido hoje, sem papo, com licença. Deu o quê? Não, porque você sabe que a dança sempre tem dois sentidos. É o que nós estamos fazendo nesse momento, num balé. No outro, eu entrega o tom. Que é o grande risco, que a gente pode se apaixonar. Outra. E aí que, porque nessa entrega a gente se apaixona mesmo, ou então dança. E o sol iluminado. Thank you.
que é? É cedo ainda. Deixa eu dormir mais um pouco. Ei. Engole esse copo de leite, depois você vem comigo até o banheiro, vai botar o dedo na garganta pra vomitar um pouquinho e ver se melhora. Eu tô bem aqui. Preciso dormir mais um pouco. Cara. Vamos até o banheiro? Pra fazer o quê no banheiro? Pra ver se você cura esse porre. Eu não quero curar esse porre aqui. Olha, a Baby investiu milhões nesse porre, entendeu? Milhões. Eu não posso fazer essa desfeita pra minha amiga, entendeu? Ivan, a Nádia tá lá fora dançando com um cara. É. Você disse com um cara. Eu acho perfeito, porque ela sempre gostou de dançar com um homem. Agora, a hora que ela começar a dançar com mulher, tu me prometes que avisa, entendeu? Porque aí eu começo a ficar preocupado. Bom. Eu avisei. Bom. Eu avisei. Avisei o cacete, porra. Agora! Fica ligando pra mim. Pacheco é o seguinte, Pacheco é o meu guru e eu vou mandar na TV Globo fazer um especial pra ele. Entendeu? Não, enquadramentos, assim, Pacheco vem lá de dentro e talvez seguindo. Não a pé, porque o Pacheco anda a pé, entendeu? O Pacheco não é que nem esses filósofos que andam aí... De carro? Não. Deixa de conversa fiada, vem cá, eu quero falar com você. Vai lá. Chico... Tô perdida. Encontrei um homem que me atrai depois de anos. O Ivan tá lá em cima dormindo. Aliás, ele dorme há 5 meses. 5 meses. Desculpa falar isso pra você, mas eu não tinha com quem conversar. Posso confiar em você? Jamais. Então tô frita. É, confiar no Aquino, porque o Aquino... Pode dizer o que fazer e tal, como é que você se comporta, te proteger, etc. Comigo não. Comigo você vai falando, eu vou escutando atentamente. No final, o máximo que eu posso dizer é tudo bem. É que eu tô afim dele, ele tá afim de mim. E eu vou sair com ele. Você... É que eu não vou aguentar chegar em casa e ver o Ivan dormir, duro, quieto na cama. Eu não vou aguentar. Você, quando o Ivan acordar, fala com ele que eu já fui, tá? Pode deixar.